coração. Tiro os órgãos pra evitar decomposição, adicionando armas ocultas. Finalize a transformação com o poder da manipulação. Eu tenho controle de mais um espião. Talvez o tempo tenha feito isso comigo. Meu coração é como esse corpo. Eu sou vazio da fila da areia, manipulando marionete. Psicopata sem emoção, meus fantasmas não têm coração. Assassino solitário, com o meu, reparo minha coleção. Primeiro dreno seu sangue e removo o coração. Tiro os órgãos pra evitar decomposição, adicionando armas ocultas. Finalize a transformação com o poder da manipulação. Eu tenho